Olá pessoal, aqui me fala o Dragon V e sejam bem-vindos ao 11º episódio da nossa série de Resident Evil 4. Já estou aqui com o Leon, onde terminamos no nosso último episódio. E neste episódio, é um sítio que eu gosto. Vamos continuar aqui o castelo, ainda temos muito castelo para fazer. Mas eu queria matar o Salazar, não vou mentir. Barulheira, pá. Calai. Já vão aí deixando o like, subscrevendo, espero que tenham gostado da série. Meu número de balas está bonito, balas da TPM. E agora para que lado é que é? Gostava de saber, não é? A da frente está trancada, aquela não. Deixa-me ver o que é que ele diz quando eu prima da frente. Yeah. Tá, então acho que agora vai começar a pancadaria, por isso bora lá. Anda, venham. Ah, são os corvos. Meu Deus, que susto. Deixem-me pegar aqui na pistola para partir isto. E bora lá, temos que resgatar a Ashley e matar o Salazar. Muito trabalhinho para fazer. Uau, música creepy. O que é que temos aqui para o lado? Um void. Ok. E deste lado? Meu Deus, que gráficos lindos. Look at this wall. Tá, então é por aqui, né? Quem me quer matar? Andem lá. Podem aparecer agora. Ok, pá, já está tranquilo. Bora lá, bora. Não me queria cagar tanto neste episódio. Meu Deus, e está ali mais um baú. Por que é que o jogo me está a dar tanto equipamento, pessoal? Acho que vem aí guerra neste episódio. Ih, mais granadas e não sei o que é. Com caneco. Jesus. Não parece ter ali ninguém. Ah! Ah, então aqui eu preciso da Ashley, né? Ok. Acho que é só a Ashley que me consegue ajudar. Tá, então é por aqui mesmo. Ora aqui, pá. Nada aqui, nada aqui, bora. Nem sequer vejo nenhum inimigo. Acho que o jogo se esqueceu de meter os inimigos. Alguém está a ver alguém? Eu só vejo plantas. Um labirinto. Não vejo ninguém. Ok. Poupo balas. Mano, mas o jogo deu muita coisa. Deixa-me ver, esta porta aqui abre? Não. Eu vou tentar abri-la na mesma. Ui, o que é que dizia? Two moons make one. Interessante. Duas luas. Ah, lá vem o Salazar. Olá, Salazar. Mr. Kennedy. Still alive, I see. So, do you like my garden? I see you've managed to work in a little of your twisted taste here, too. Sagacious as I am, even I get lost here sometimes. Even if it takes your whole life, you'll never get out. Do you know that no one dies without a cause? You will satisfy the stomachs of my cute pets. Now, if you'll excuse me, I have to tie up a few loose ends, like chasing down a couple of rats. Two rats? If one's Lewis, who's the other? Huh. They're an intruder besides me? Nice. Ok. Então vai haver cães, né? Ou qualquer cena. Deixa-me dar. Está carregada. Não está carregada, mas também não me acredito que vai usar. Isto aqui. Isto aqui eu quero ver se consigo carregar com as balas da Magnum. Ah, até rapidinha. Ok. Acho que vou de shotgun. Porque se vão aparecer pets,
Devem ser tipo cães. Eu lembro que eles vinham a correr bué de rápido. Ele disse que o labirinto era complicado. Ok. Desculpem lá não estar a falar muito, mas é que quando eu estou cagado. Quando eu estou cagado, eu falo muito. Que filhos da mãe. Que filhos. Ah, cão. Cãozinho. Ui! Sai daqui! Mano, não sei se são os fones a trollar-me. Ou se está um cão mesmo aqui à esquerda. Com que é que eu os vou matar? Bora. Não, TPM, TPM, vou fuzilar estes dois cães. Jesus, já sei. Ah, damn it. Ok. Weather. O que é que estava aqui? Mano, para que é que eu abri isto? Ok. Acho que foi um bocado burro da minha parte, mas pronto. Ok, esta é amarela, é que não cura muito, yeah. Pronto, então e agora? Eu tinha que sair deste labirinto, não era? Subida. Ok, dali parece ser um sítio. Eu gosto de estar no topo das coisas. Eu gosto do high ground. Dá para ver bem os sítios. Tem ali um baú. Um caminho que vai dar esta fonte. Ok. Já. Tem um lobo à minha esquerda. Tá, deixa-me pegar na shotgun outra vez, porque a shotgun dá-lhes logo knockback. Ele está à minha esquerda. Por isso, tipo... Ah, ok. Yeah, já matei o desafio. Sabia! Ah, damn it, como é que o outro saltou, mano? Cala-te. Fogo. Mano, esqueçam. Este jogo só me quer assustar, mas eu já estou a começar a perder o medo. Acho que já se nota que eu já estou um bocadito mais, tipo... Só vai. São só pixels, é esse o trick. Estava ali um gajo daquele lado. Yeah. Salta aqui. Dá para eu saltar. Ainda para eu saltar para este lado. Eu acho que vou saltar aqui. Já explorei ali a left part. Vamos saber que eles agora podem saltar dos arbustos, né? Parecia.
E agora liberto outra vez o cão. Se calhar meto-lhe uma snipada, né? E depois é cabra. Epa! What? Fogo, 3 balas, caneco, que aquele cão era do demónio. Fogo. Aí agora está um aqui à esquerda. Yeah. Ok, Guita. Tá. Ah, baú. Ok. Eu preciso usar vida. Mas para já tá tipo... Ok, até estou a gostar deste labirinto. É fixe. Gostava de ter o high ground para saber onde é que eu estou. Ok. Vou ficar ligeiramente... Ah, ok, ainda não tinha estado aqui. Já, deixem-me usar isso. Deixem-me usar. Vamos lá nós morrer e ter de fazer isto tudo de novo. Imaginem, fogo. Tá, então, eu precisava de duas luas. Deixa-me ver se eu daqui de cima vejo a segunda. Não vejo nada. A primeira que eu peguei foi ali naquela fonte. A segunda, eu já fui até ao fundo e não tinha nada. E eu também não consigo voltar para trás, porque isto está fechado. Por isso, a segunda vai tentar aqui há algures, não é? Talvez nesta fonte. Como é que eu subo para esta fonte? Ah, tem aqui um caminho. Já, yeah, é dali. Está aqui. Ok, tinha que ter ido pelo outro lado. Tá, já estou a entender pelo lado em que eu não fui. Ok, guys, ok. Desculpem lá, pá. Falta de habilidade, mas... Vai tanto se... Mano, 10 paus, como eu... ainda vai aparecer alguém e vai saltar mesmo na minha cara. Tipo, 10 paus. Ele saltou para a minha cara, conta. Pelo menos ele tentou. Fogo, é que isto dá-me a impressão é de os ouvir. Tu ouves-los. Estás a ouvi-los a chegar e não sabes onde é que eles estão a vir. Chegamos. Prontos. E agora? A porta já se abre. É que eu preciso de ir para ali. Abre-te, sésamo. Olha, funcionou. Achei que a borda estava fechada mesmo. Tá, guys, passemo. Ok, acho que até fomos rápidos a passar o labirinto. Vamos agora por aqui. E tu, Pantomones, make one, não sei o que, não sei o que mais. Vimos aqui, combine, aqui, aqui. E use. Sou tão bom. Está feito. Aberto. Algumas ainda demoramos. Encontrei. Sorry, but following a lady's lead just isn't my style. Put them up now. Mano, por que é que ele vai na violência?
que eles estão a ir na violência? Bit of advice. Try using knives next time. Works better for close encounters. Leon. Long time no see. Ada. So it is true. True? About what? You, working with Wesker. I see you've been doing your homework. Why, Ada? Hmm? What's it to you? Why are you here? Why'd you show up like this? See you around. Ada. Mano, porquê é que as pessoas todas deste jogo são malucas? What? Ok, vou salvar e vamos continuar. Mano, o quê? Gente toda maluca. Encontra finalmente alguém e base. Mas a dúvida é bem melhor estar sozinho que acompanhado. Bora lá continuar. Ai, Deus me livre. Eu sou gente maluca. Oh, tá aqui uma máquina de escrever. Mais uma vez eles fizeram a cena de deixar-me salvar e depois aparece uma máquina de escrever, não haja dúvida. Sempre cena muito útil. Então, temos aqui Aimo. Onde é que é o caminho? Não estou a ver. Ah, é um mercador aqui, tem ali um presente e depois tem um caminho para ali. Yeah, se calhar hoje ainda chegamos à destination, eu ainda estou bastante bem. No último episódio é que eu já estava a morrer, todo cagado. Mas neste ainda estou bem, por acaso. Não era aqui o mercador? Não sei. Se calhar é nesta aqui. Yeah, é aqui. Vamos lá, hora da leitura. Female intruder. Ah, vai falar sobre a gajinha. There seems to be a female intruder among us. We believe she's connected with Sarah. Ok. Luis Serra, o outro gajinho. We also believe that she was the one who removed the egg injected into Sarah before it hatched. She may have had him retrieve the sample before the American agents arrived. Então ela está com o Serra e foi ela que lhe removeu o ovo. É óbvio that her objective is the sample. We must get to her before she is able to establish contact with Sarah. There's also reason to believe that she is working for somebody. We need her alive for interrogation. Ok, precisam dela viva. The female should be able to answer all our questions after we have captured her. Sarah will no longer be of any concern. As long as we retrieve the sample, maybe... Ok. Ok, tá. Topzeira, topzeira. Então, olá meu amigo vendedor. O que é que vamos falar hoje? O que é que tu tens para mim? Só tens sempre para eu tunar. Olha, eu vou-te vender, olha, isto aqui, podes ficar com tudo. Nunca mais te compro Rocket, seu enganador de bosta. Estás-me a roubar, eu achava que ele tinha balas infinitas e fiquei sem o Rocket. Será que eu consigo pegar tipo agora só o Rocket? Deixa eu ver. What are you buying? Where is Rocket? Rocket. Não, custa 30 mil. Single fire, tá ali. Eu não li tudo, eu sou burro. Bruh. Mano, eu queria comprar uma arma nova, eu não vou mentir. Porque a minha Broken Butterfly não foi assim nada demais. Mas também é assim, não vejo aqui nenhuma. Talvez um Mind Thrower. Parece top o Mind Thrower. Este rifle eu já tenho. Shotgun eu sei que há uma ainda melhor que vamos desbloquear, por isso eu vou querer essa. Yeah, eu acho que eu vou comprar aqui o Mind Thrower. Not only will you need cash, but you'll need guts to buy that weapon. Ah, é? O que é que eu preciso de armas para comprar? Tá. Thank you. Tá feito. Agora vamos dar aí um tune-up. Então, a Broken Butterfly é boa. Provavelmente vai ser a que eu vou usar sempre como Magnum. Por isso eu acho que eu lhe vou dar aqui um upgradezinho no dano. Thank you. Yeah, ela já está a dar. Agora, a Shotgun é boa.
Também lhe quero dar. Yeah, tenho muitos upgrades para fazer. Não há mais nada para eu vender mesmo. Mano, eu estou a precisar mesmo de derrotar assim um bossinho para ganhar guita. Tá. Então, olha, foi isto, vendedor. Obrigadão. Olha, eu podia ter looteado isto antes, porque agora aposto que me vai dropar, tipo, algum item para eu vender e que eu vou voltar a abrir. Claro. Quem diria? Deixa-me abrir os outros todos. Este não abre. Aqui não abre. Anda. Que este item vale muita guita. Oh, o que é que está aqui? Ah, não tem nada. Tá. Vamos ver quanto é que isto vale. A cela. 12 mil. Ok, aceito. Falta-me boa de pouco. Não é nada assim que eu vá. O stock da TPM, claro que não. Não vou vender nada. Sorry, mas falta-me boa pouco para poder aumentar o power. Agora vamos testar a arma das minas, acho eu. Ok, também tem balas personalizadas. Como é que é a mira disto? Ok, parece top. Tá, vamos continuar com a shotgun. Sendo é que eu aposto que eu não vou ter grandes balas para isso, mas pronto. É por aqui o caminho mesmo? Ou foi daqui que eu vim? Foi daqui que eu vim, mas eu tenho que sair por aqui, né? Caminha, pronto. Acho que podemos continuar até à próxima cena de escrever. Ora. Mano. Oh, guys. Fogo. Pronto, guys. Eu agora vou ser muito mais lento. It's not my fault. Mano, look at this. Como é que eu não posso... Como é que querem que eu seja rápido? Ainda por cima estão-me a dar itens. Pau. Meet to Savior, the time at hand. Tá ali outro, tem calma. A desert to shrieks our remaining years. Ok, alguém que morreu que tá muito chateado. Tem aqui outro. Bread begins to meal of life. Mano, isto é tão confuso. É para eu ir para onde? Caneco. Olha, ali tem uma coisa. Mas eu para entrar tenho de ir para ali. E a porta quer-me mandar de volta para onde eu vim. Eu passei por aqui, não foi? Então vamos voltar. Eu não sei o que fazer aqui. Vamos voltar para onde eu vim. Mas esta porta está trancada, não está? Olha, não está nada. Hello! Porque é que eu ainda estou a jogar este jogo? Ainda só quero que isto acabe, guys. Nosso próximo jogo vai ser Starfield. Vai ser uma maravilha, uma delícia. Começaram os problemas, prontos. Guys, está tudo na bosta. Começámos a ter problemas de espaço. Quer dizer que estamos a gastar poucas cenas. Tem espaço. Porque eu pego nisto, viro aqui. Não. Tá. E agora?
Não, pego nisto. Meto aqui. Este para o lado. Este para o lado. Não. Algo de errado não está certo. Tem calma. Ok, deem-me um tempinho. Já está, guys. Já resolvi o problema. Já resolvi, sou muito inteligente. Agora aqui, isto aqui. Quer dizer que se for preciso usar a cura, uma pessoa vai ter de usar mesmo. Tá. Tá, bora. A sala que vai dar bosta. Fogo. Deixa vazar. Ela vem a mim outra vez, what? Nice. Ok. Eu. Ah, agora já dá para abrir, ok. Ah, então o som vem de lá de fora porque é dos corvos. Ah. Já estive nesta sala. Ali é typewriter, não é? Yeah. Eu agora tenho de ir para onde? Voltar? Está ali uma porta aberta. Mas eu não consegui entrar lá dentro. Será que o meu objetivo é vir por aqui? Hã? Parte fora. Para que eu precisava de tacar a Ashley? Ué. Muito perdido. Tem calma. Tenho que olhar para o mapa, guys, com atenção. Se eu vier, a minha destination é para ali. A única maneira de chegar à destination é abrindo aquela porta. Ok. Nós já não temos grande tempo de episódio. Eu posso salvar e terminar. Mas nós somos heróis, bora. Vai ser um episódio longo mesmo. Não quero saber opiniões, não sei o que. É a vossa vida. Eu vou chegar à destination. Bora. Provavelmente vou me arrepender desta decisão. Completamente. Provavelmente não vou encontrar a cena para onde é que é para ir. Quase de certeza. Mas pronto. O que é isto aqui? Buraquinho. Nice. Nem sequer tinha passado por aqui. Olha, já ia deixar aqui 30 vá. Os problemas começaram. É verdade. Combine. Oh, let's go. Meu Deus. Não. Sai. Meu Deus. Dava para fazer aquilo este tempo todo. Tá feito. Bora, guys. Eu não sei. É como é que eu vou. Eu preciso do pão e de não sei o que é. Como é que eu não tinha pegado estas balas de magno? Ah, tem calma. E eu meto aqui. Quero vir aqui. Combine. Fogo. Então como é que eu vou fazer? É que estas balas já vão sair daqui, mas para já vou ter de combinar e de fazer a cura. Ah, vou combinar com esta aqui. Prontos, tá bom. Agora pego na Broken Butterfly. E para ter espaço. Mano, para que é que eu comprei o Mine Thrower? 6 balas. Tá feito. Prontos, guys. Agora. Quebra-cabeças. Yupi. Nem sei se vou meter isto no vídeo ou não, mas é vida. Ok. Temos pito. Há pito. Se há pito, ninguém morre. Morre de fome.
Pera, vou ter de ler muito bem isto. Yeah, se eu descobrir alguma coisa, aparece aí. Guys, ali dizia qualquer cena de uma garrafa por ti. Será que eu tenho que atirar na garrafa? Aquela está tipo muito exposta. Mano, eu sou um gênio. Caneco. Querem que eu vos mostre? Olha, até acho que era esta aqui, não? One last drink and a bottle breaks. Mano, sou tão bom. Podem-me a partir de agora chamar de detector de enigmas Dragon V. Não, não, recuso-me. Recuso-me. What? Calma, já estou a entender porque é que eles me deram muita vida. Caneco, mano. Ah, dava para abrir este tempo todo. Ah, caneco, caneco, caneco. Calma. Um caneco, mano. Spawnou aqui mais um gajo. Fogo. Não sei o que fazer, guys. Eu gastei todas as minhas minas, as curas. Para de te rir, pano. Fogo. Não. Não. Caneco. Ah, estão a cair lá dentro, ok. What is this?
Vai para o outro lado. Não, para de correr na minha direção. Ele está preso. Fica preso, mano. Mas apanha-me sempre. Ah! Tinha outra porta. Faltava terem-me avisado, não era? Caneco morre, mano. Caneco! Let's go. Fogo, mano. Dá-me guita, 15 mil. Fogo. Não sabia que ia enfrentar o garrador outra vez. É que agora estou mesmo sem vida, estou zerado. Deixa-me pegar na shotgun, que isto aqui também já não tem balas quase nenhumas. Jesus, deixa-me pegar também o baú. Pode ser que tenha tipo, sei lá, mais guita. Ok, deve dar para eu vender. E agora, para onde é que eu vou? Na teoria, é para eu continuar, mas eu acho que eu vou dar aquela de cagadinha e vou salvar ali ao mercador. E no próximo episódio continuamos. Yeah, guys, quando eu estiver lá voltamos. Guys, já vendi as minhas cenas, estou cheio de guita. Eu estive a pensar, as armas que eu mais uso é shotgun e TPM, por isso vai ser isso que eu vou melhorar. Primeiro, TPM. Agora vou melhorar a shotgun. Pronto, ainda me sobrou 10 mil que talvez dê aqui para qualquer coisa na TPM. Não, já não dá. Nível 5 de firepower. Yeah, guys, é isto. Se calhar vou comprar um buy. Se calhar dá para eu comprar aqui uma cura. Mas é um bocado um roubo. Yeah, não vou comprar. Yeah, é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do episódio. Eu acho que nós avançamos mais um bocadito no castelo. Isto está a ir lentinho, mas pelo menos está a andar para a frente. Não está a andar para trás. Espero que vocês tenham gostado dos vídeos do canal. Se estão a gostar, subscrevam, deixem o like. E foi isto. Tchauzão.